Para eles, a distância não é empecilho. Acompanhadas por esforço e determinação. Uma caminhada de fé em busca da realização dos projetos de Deus para a vida daqueles que são únicos. Únicos em atitudes, de uma fé exclusiva, particular e consciente. Por terem essa fé, os obstáculos não os fazem desistir e a opinião alheia não os faz perder o foco. Estamos aqui no monte mais alto da cidade de Saquarema, aonde que é usado para o voo livre. E nós temos a certeza que estamos sacrificando a nossa própria vida, dando o máximo de cada um de nós, usando toda a nossa força. Aqui nós temos aqui a obreira, aqui a Nakayama, e também o José, também nós temos aqui a obreira aqui, pessoas representante aqui do grupo jovem, a Vânia, aqui o São Celso, o Mineiro, a obreira Maria da Glória, e nós estamos aqui nessa mesma fé, com as pernas doloridas, os músculos sentindo dores no corpo todo, mas nós temos a certeza, ao descer desse monte, nós vamos descer com a vitória, sabendo que esse povo de Bacaxá não será mais o mesmo, não será um Zé Povinho, mas um povo de fé, um povo que vai glorificar o nosso Deus na sua vida, em todo sentido, que seja na material, que seja na espiritual, na família, na saúde. Nós determinamos a vitória do povo de Bacaxá, que descemos aqui com a certeza da vitória. Bom, pessoal, graças a Deus, estamos aqui, acabamos de descer a Serra do Mirante, aqui em Sampaio. Agora são 12h25, saímos daqui exatamente 7h25 e chegamos aqui agora 12h25. Foi aproximadamente 2 horas e 25 minutos de subida. É um lugar bastante alto, vocês podem ver na imagem, é um lugar bastante alto, mas estamos aqui. Infelizmente o pastor Alex e o pastor Maurício tiveram um imprevisto de última hora e não poderam estar aqui conosco. Mas nós estamos aqui nessa fé, especialmente para mostrar para você que vocês têm obreiros de fé para lutar por você aí em Bacaxá. Estamos nessa fé para que não só a nossa vida, mas que a sua vida também mude. Não só uma mudança, mas que haja uma transformação. Tá legal? Agora nós estamos voltando e com a certeza da sua vitória. Deus abençoe o grupo jovem, ao grupo de evangelização, ao corpo de obreiros. Deus abençoe a todos aí em Bacaxá.